Mais um vídeo de análise de ferramenta e dessa vez estou trazendo para vocês esse conjunto de chaves L ou de biela da Tramontina Pro. Você está no canal da Mecânica de Garagem, aqui é o professor Silvio Figueiredo. Seja bem-vindo no canal. Vou chamar a vinheta e volto já. Não saia daí. Pessoal, vamos agora para a análise desse jogo de chaves L ou biela que eu tenho aqui. Pessoal, trata-se de uma chave Tramontina Pro. Como vocês sabem, a Tramontina Pro ela tem duas linhas de fabricação, certo? Ela tem a linha Pro, que é a linha profissional, destinado mais, voltado mais para a indústria, atividades profissionais. E também tem a linha Master, que é destinada para os hobbyistas. Mas veja bem, a linha Master, ela seja destinada para hobbyistas, ela tem uma qualidade incrível. Eu já tenho um jogo, eu vou deixar nos cards aí para vocês darem uma olhada, de um jogo de soquetes que eu tenho da Tramontina Master. Muito bom. Eu conto a história desse jogo de soquete, como eu comprei ele, por que eu comprei. Assistam o vídeo e confiram. Galera, então esse daqui é um jogo de uma chave L, ou chave de biela, Tramontina Pro Brasil, construída em cromo vanádio, o que proporciona à ferramenta uma dureza e resistência. Ela tem um acabamento polido, que proporciona à ferramenta um aspecto muito bonito. Galera, outra coisa também, o acabamento da ferramenta. É incrível o acabamento dessa ferramenta aqui, como vocês podem observar. Polido, muito bem acabado, muito bem feito. O sextavado dela também, interno, é fantástico, muito bem feito, centrado, como vocês podem observar aqui. Ele é centrado, um acabamento muito interno, sextavado, muito bem construído, como vocês podem observar. Então é uma chave que realmente tem qualidade. Bem centrado aqui, ó, dos dois lados, galera. Olha o sextavado, que show! Tramontina Pro, pessoal, é qualidade de ferramenta, hein? Sem dúvida alguma. Essa aqui é número 18, tá? Então é um joguinho bem legal, bem bacana, que eu gosto muito dele, viu? E super recomendo para vocês aí. Todos os jogos, independentemente aqui do tamanho, tem um controle de qualidade incrível. Essa aqui é 19. Como vocês podem observar. Já soltei parafusos com ela aqui, com esse jogo de chaves aqui, e é muito boa demais. Realmente é fantástico. Olha o sextavado dessa. Olha o sextavado interno dessa chave. É show, não é, pessoal? Olha a qualidade. Muito top demais, pessoal. Centralizado. Então tem aqui uma qualidade incrível. O acabamento de todas as chaves é incrível, tá? Tramontina Pro. Pessoal, vamos algumas dimensões aqui, tá? Vamos ver aqui. É lógico que elas alteram o tamanho, dependendo aí do tamanho da chave. Vamos medir essa daqui. Essa daqui vai ter aí, ela vai ter 26 centímetros de tamanho, tá? Essa daqui já vai ter, só para ter uma noção, 27 centímetros, tá? 27,7, uma coisa assim, tá? Só para vocês terem uma ideia aqui de tamanho. Tem umas menores e outras maiores. Vou medir agora aqui, galera, o diâmetro dessa chave aqui, para vocês terem uma ideia aqui do corpo dela. Vou pegar aqui essa medida aqui, pessoal. 16 milímetros, 15,9, tá? Vamos pegar, tem umas mais grossas, outras mais finas. Essa daqui vai ter 14 milímetros. Vamos pegar essa daqui, 15,9 milímetros. Vamos pegar essa mais fininha aqui. E essa daqui vai ter 12,6 milímetros, tá? Essa daqui, no caso, é a 12,
tá? Essa daqui é a 19. Então, como vocês podem observar, é uma ferramenta muito robusta, né? Tem um corpo muito bem reforçado. Olha, 18. Então, eu gostei demais, viu? Comprei já faz algum tempo. Não me arrependo de forma alguma. Uma baita chave. Inclusive, super recomendo para vocês. Agora, vamos pesar. Deixa eu pegar a balança aqui. E vamos pesar essas chaves aqui. Vamos pesar essa 19. Essa 18. Certo? Vamos ver o peso dela. Não posso apoiar ela aqui. Deixa eu pesar de um jeito que ela fique aqui na... Vai ser difícil. Vamos apoiá-la aqui. Deixa eu ver uma posição aqui. Que ela pare. É, vai ser difícil. É, mais ou menos aí 506 gramas, tá? É, agora sim. 504 gramas, tá? Essa daqui. Vamos pegar uma menor aqui. Vamos pegar a mais fina. Deixa eu voltar pra cá. Essa daqui vai ter 301 gramas, tá? Só para vocês terem uma ideia, vamos pegar aqui a 19. A 19 vai ter 545 gramas. Como vocês podem observar, é uma ferramenta realmente aí de qualidade. Fica ruim, pessoal, porque são grandes para pôr na balança. Mas é uma ferramenta de qualidade, é uma ferramenta boa, muito boa, que eu indico para vocês. Para vocês terem uma ideia, vamos fazer algum comparativo aqui. Lógico, vou pegar essa Robuste aqui. Essa Robuste aqui já é uma chave L de segunda linha, né? Que o pessoal chama. Mas comparado aí com o da Tramontina Pro, você vê a qualidade da ferramenta. Mas não é justo fazer isso. Então vamos fazer uma comparação com a... Deixa eu ver essa daqui. Essa aqui é a Allen. Tá, que é uma boa chave também, que logo eu faço um review delas aqui para vocês, dessas chaves aqui no canal. Então, se a gente comparar uma Allen com a Tramontina, você vê que o acabamento é perfeito de ambas, né? Olha aí. Só a fim de fazer alguns comparativos, né? Essa daqui já é uma Bachete, né? Deixa eu ver aqui, Cromo Vanádio também, Bachete, tá? Certo, galera? Olha o acabamento dessa chave. Muito boa também. Vou trazer um review dela aqui no canal. Vamos fazer um comparativo aqui com a chave da Tramontina Pro. Então, como vocês podem observar, a qualidade é equivalente aí às marcas de renome no mercado, tá? Então, a Tramontina realmente vem fabricando ferramentas de qualidade e ferramentas que têm condições, sim, de concorrer com ferramentas importadas aí, em termos de qualidade, tá? Ou outras ferramentas, como a Belzer, como a SATA, né, e outras ferramentas, Gedore. Ela tem uma qualidade muito boa. Essas chaves elas aqui, eu vou falar uma coisa para vocês, viu? Bom, vocês podem observar aí a qualidade da chave, o acabamento da chave. Não tem nem o que discutir, não tem nem o que falar. Realmente é uma chave muito, muito boa. Centralizada, sextavado, perfeito. Olha aí, pessoal. Que chave. Show de bola. Então é isso aí, pessoal. Review dessa semana, análise de ferramenta dessa semana são essas chaves L aqui, ou chaves de biela da Tramontina Pro. Super recomendo para vocês aí, porque realmente é uma chave de qualidade, uma chave boa. Recomendo assim embaixo, sem medo de errar, tá? É uma chave que você aí, dono de oficina mecânica, indústria, manutenção mecânica industrial, você robista, você prestador de serviço, pode comprar que vocês estarão bem atendidos, porque realmente é uma chave de qualidade. Comprei, gostei e recomendo. Galera, é isso daí. Gostou da dica dessa semana? Gostou dessa análise, dessa ferramenta? Deixa aí nos comentários do vídeo, participe do canal. Você tem chave L ou chave de biela? Qual chave que você tem? Qual marca? Comenta aí, tá? Vamos dividir experiências. Vamos falar, conversar sobre ferramentas, que é muito bacana e eu gosto muito. Você tem dessa chave L Tramontina Pro? Comente aí, deixe registrado aí nos comentários do vídeo. Você tem alguma ferramenta da Tramontina Pro?
diga o que você acha dela. Vamos dividir aí conhecimento. Certo, pessoal? É isso daí. Não esqueça de deixar aquele top like. Mas por que que a gente pede o like? Pede porque ajuda o canal, galera. É uma forma de vocês ajudarem o canal aí, tá? Então deixa o like, deixa o top like, mete o dedo no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, acione o sininho de notificação. Assim, todo vídeo que eu postar, o YouTube te notifica, você fica sabendo, fica por dentro. Confira se você realmente está inscrito no canal. Valide lá se você não tiver, acione o sininho. Compartilhe esse vídeo, o canal, em suas redes sociais. Ajuda o amigo aqui, galera. O amigo aqui ficará bastante agradecido, tá? Então compartilha, dá uma força. A maior parte das pessoas que assistem o canal Mecânica de Garagem do professor Silvio Figueiredo não se inscreve no canal. Então não custa nada, de graça. É só se inscrever no canal, acionar o sininho. Faça um tour pelo canal. Se você gostar, se inscreva e acione o sininho. Certo, pessoal? Está aí. Jogo de chaves L ou de biela da Tramontina Pro, mais uma ferramenta de qualidade aqui que eu estou trazendo para vocês. Um abração a todos e até a próxima dica ou próximo vídeo. Fui!